6:55, você vai ver na edição de hoje, tiros em um bairro de Ipatinga, no Vale do Aço. Dois rapazes foram baleados. Polícia na rua à procura dos criminosos. Polícia Civil investiga mulher na cidade de Manhuaçu, suspeita de desviar cerca de 3 milhões de reais de uma empresa da cidade. E a equipe de transição do governo no município de Governador Valadares começa a ser formada. No MG Record, uma reportagem sobre o assunto. Agora pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.